dessa família disfuncional, de classe média baixa do Rio de Janeiro, e que, na verdade, tinha vontade de trabalhar com o Caio Jorge há um tempo, desde que eu recebi o primeiro filme dele. Eu queria que você me contasse como é que foi abdicar das férias. Você ia sair de férias quando você recebeu esse roteiro? Eu ia. Obrigada, Adriana. Boa sorte. Beijo, brigadão. Agora só.